Fala, nação, aqui é o Robinho, 27 anos, é muito feliz aqui no Botafogo, que a gente possa fazer uma grande temporada e cumprir os objetivos do clube, tá bom? Tamo junto e vambora. Ah, trabalho muito intenso, né? Trabalho de pré-temporada, mas eu tava 10 dias parado só, então tô bem fisicamente, né? Tô aí junto com meus companheiros, muito feliz, muito bem recebido por todos, né? E espero que a gente possa fazer uma grande temporada.